Everton. Bom lance, olha o Luizão. Vai fazer o gol, Luizão! O zagueiro Gerson tirou depois que a bola já tinha passado pelo goleiro. Tá valendo ainda. Olha o gol agora! Gol! Everton! É do Corinthians! Começa a jogada, Gil pedindo levantamento. E a sobra do Ricardinho arrumou a chance do Corinthians com o Everton. Ele chutou. Gol do Corinthians! Everton, número 19. Tentativa com o Marcelinho. Chegou antes a defesa do Botafogo para fazer o corte, mas fez o corte errado. Sobrou do outro lado. Olha a chance. Everton! Gol do Corinthians! Faz o gol coelhinho da Páscoa, o Everton. Aos 18 minutos do segundo tempo. Olha, a partir dessa fase, não tem mais moleza. Se para eles é uma decisão, para a gente também. E o Corinthians vem chegando com o cruzamento do Gil. Gol! O Corinthians consegue retomar essa bola. Errou o Flamengo. Agora o contra-ataque que tem sido mortal para o time do Corinthians. Domina Marcelinho. Passa o Everton. Bateu pro gol! O Everton do Corinthians! Campeonato na outra semifinal, Ponte Preta e Botafogo. Primeiro jogo em Ribeirão, o segundo em Campinas. Olha o Kleber buscando o contra-ataque. E o contra-ataque é para o Everton. Ele dominou, dominou bonito, limpou. Vai pintar mais um. Invade a área, Everton. Saiu do goleiro. Gol! Everton, um do Corinthians. Russo vem na marcação em cima dele. Prepara o cruzamento para dentro da área. O toque de cabeça. Everton vai fazer. Gol! É do Corinthians! Everton pegando de primeira, fazendo um golaço. We'll be right back.
frente para o Miller, girou, atenção, voltou para o Miller, posição legal. Gol do Corinthians! Everton! O Miller tocou para dentro da pequena área, o goleiro da Ponte não segurou. Corinthians tenta pelo meio. Boa jogada, Everton bateu! Gol! É do Corinthians! Everton! Na jogada individual, botou na frente, acreditou, passou pelo Alex Xavier, chute cruzado!